E aí, meus queridos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E pra quem não me conhece, eu sou o Vandinho, moro no Japão. E meus queridos, é o seguinte, sim, começando o videozinho hoje usando a câmera nova do canal. Isso mesmo, mais um investimento pro canal, agora pro canal do Vandinho. Por quê? Porque quem acompanhou o vídeo passado, ou retrasado, ou passado, eu acabei explicando para vocês que acabou a minha parceria com a câmera antiga. Isso mesmo, por quê? Porque ela se foi. Durou 3 aninhos aí de parceria no YouTube, eu sou muito grato à minha câmerinha, mas agora começamos um projeto novo com essa câmera rumo aos 30 mil inscritos e eu conto com a ajuda de vocês. E para quem não sabe do que eu tô falando, assiste o vídeo passado, essa aqui é a Osmo Pocket 2 Black, isso mesmo, e tô muito contente, tem bastante novidade e para quem acompanha o canal das antigas tá ligado que a outra câmera, o enquadramento ele era mais fechado, não mostrava tanto, ó. Eu tô aqui com a mesma distância, na verdade eu tô com o braço mais curto, antes eu tinha que manter meu braço bem longe, esticado, para poder pegar o ambiente. Agora eu posso ficar com o braço aqui perto de mim e mesmo assim ainda tá pegando minha mão inteira. No outro caso, não estaria pegando, ia ficar mais ou menos nesse enquadramento aqui, ó. Enfim, acho que dá para entender, só que eu tenho que aprender a usar ela agora, porque como o ângulo é maior, o enquadramento é maior e ela é mais rápida para mexer o movimento, a gente vai se adaptando. Tô aqui dentro do estúdio do Interrogando, se você não conhece o Interrogando, o link aí na descrição, que é o canal de podcast meu e do meu amigo Rodela, e hoje o vlogzinho do dia vai ser o seguinte, o meu Jimmy tá fazendo um barulho estranho, eu vou tentar descobrir o que que é. Vamos lá, mas antes eu quero mostrar para vocês o que que eu fiz ontem, vou mostrar para vocês rapidinho, se liga. O estúdio Interrogando tá aqui, e pra quem não sabe, quem acompanha o canal, tá ligado que aqui era o meu quarto, agora é o estúdio do Interrogando, deixa eu apagar a luz. Ali ficava o estúdio do Interrogando, agora tem esse portãozinho aqui que eu coloquei, pra não ter perigo do seu Rael fugir, né? Então agora a gente abre aqui, porque a gente tem a escada do segundo andar, né? E é perigoso. E aqui onde era o estúdio do Interrogando, agora ficou o meu quarto. Ontem eu consegui, depois de um mês, eu consegui montar a cama. Então ontem eu montei a cama, montei o berço, né? Repara a bagunça não, meus queridos, é assim mesmo que funciona. É porque na verdade a gente tá acabando de arrumar ainda, né? Aqui ficou a parte onde a mamãe guarda as coisas do Raelzinho. Aqui ficou o armarinho, né? Ficamos ajeitando as coisas, estamos ajeitando ao pouco. O quarto, ó, o espaço é suficiente, né? Coube a cama, coube o berço, ainda sobra um espacinho. Na verdade o berço ele fica colado na parede. Aqui tem um guarda-roupa também. Aqui ficou bom porque é o seguinte, deixa eu mostrar pra vocês. Na verdade fica esse vão aqui entre a cama e o berço. Só que à noite a mamãe puxa o berço pro lado da cama pro Raelzinho ficar de boinha. A Rafa e o Bebinho foram fazer compra e a bagunça continua, ó. Aqui é o quarto onde é o closet. Ainda tem softbox, vou ter que colocar o trilho ali de volta, colocar a cortina. Então tá tudo bagunçado, a Rafa tá organizando aos poucos. Tem softbox aqui ainda. Pegar a chave do Jimmy ali. Tomar um golinho de café. Deixa eu acender a luz aqui que tá escuro. Acordei, já editei vídeo pro Interrogando. Já editei um vídeo pra esse canal aqui. Tô editando os vídeos da viagem. A gente foi pra Gotemba ainda, pra vocês terem uma ideia. O negócio é doido. Não para, né, meus queridos? A produção de vídeo não para. Tomar um cafezinho aqui, um golinho só. E vamos lá pra fora funcionar o Jimmy pra me mostrar o barulho pra vocês que tá acontecendo. Tem um rolamento ali do motor que tá zoado. Top. Agora, deixa eu achar a chave do Jimmy. Porque foi uma cota aqui. Não tá aqui. O Jimmy já tem uns 10 dias ou mais que a gente não liga ele. O Jimmy eu deixo ele bem encostadinho aqui atrás, ó. Por quê? Porque daí sobra espaço para mais um Jimmy aqui na frente, que no caso é o Jimmy do Rodela. Nossa, eu tô estranhando porque o enquadramento dessa câmera é diferente. Aí eu faço um movimento achando que não vai pegar e acabo olhando no visor e tá pegando. Olha a sujeira que tá. Vou ter que aspirar ele hoje. Tô pensando em aspirar, só que agora, ó, não sei se dá pra vocês perceberem, tá chovendo, né? Então se dá uma paradinha essa chuva, eu vou lá aspirar, porque aspirador ainda não tem aqui em casa. Olha os lixos dos pãozinhos que tá no Jimmy que eu comi no último dia que eu fui trabalhar. Tá mais de 10 dias parado. Eu vou abrir o capô pra quem não sabe do Jimmy, abre aqui, ó. E eu vou funcionar ele pra vocês verem o barulho. Mas vamos abrir o capô ali primeiro, pra me mostrar pra vocês antes o que eu tô falando, né? Essa polia, tá vendo essa polia aqui? Essa aqui, eu acho que o barulho tá saindo dela, porque
como eu tô vendo que a capa dela é normal ali, tá vendo a capinha meio amarela, meio marrom, amarela não, meio marrom. O que que acontece? Entrou água, né, porque o Jimmy, o motor dele subiu água até aqui mais ou menos. Então, provavelmente, o que aconteceu aí foi isso. Deve ter entrado água no rolamento e secado a graxa. Se não, estourou ele, né? O Rodelo teve que trocar o dele esses dias. Então agora eu vou funcionar pra mostrar o barulho que é. E depois eu vou arrancar esse rolamento. Vou dar uma engraxada nele. E se não resolver, quer dizer, na hora que eu tirar o rolamento e abrir, dá pra mim ver se realmente ele tá estourado ou não, né? Mas aí se não for, eu vou engraxar e vou tentar ele. Ele é um esticador dessa correia que foi trocada nos vídeos atrás aí, que ela arrebentou na estrada. E é isso, o motorzinho tá sujo, só que agora eu tenho uma maquininha de lavar. Vou mostrar pra vocês a maquininha que eu comprei. Mas vamos funcionar. Olha, tá até desgrudando aqui, ó, a seta. Vamos funcionar o danado aqui. Faz dia que ele não funciona, hein? Vamos ver se pega, mais de 10 dias. Pegar, pegou. Olha o barulho. Vamos desligar ele aqui para não esquentar ali, que eu vou mexer, né? Vamos ver que chave que a gente vai usar aqui. Duas chaves em Allen. Duas chaves em Allen. Uma 8, uma 10 ou duas 8. Vamos ver qual que é. Ainda bem que eu tenho o meu kit aqui, meus queridos. Ó, se liga. Ah, danado. Ferramenta nós tá tendo. Vamos colocar a caixa pra cá. Que a Rafa vai chegar com o carro. Eita, caiu um pito da onde? Era esse pito agora. Onde era esse pito aqui, meus queridos? Aqui, ó. Pronto. Ver se eu tenho. Ah, eu tenho aqui a chave em Allen. Vamos pegar a danada. Uma chave eu já encaixei ali, né? A chavinha 6. Só que para colocar o outro nessa outra porca aqui, ó, essa paradinha, né, que é o medidor do óleo do motor, atrapalha. Então eu vou ter que soltar esse parafusinho 10. Né? Já catei o pito aqui, ó, pito 10. E para soltar aquela polícia são duas chaves. Como eu só tenho uma 6, eu vou usar essa catraquinha aqui com essa extensãozinha. Então um segura, o outro solta. E um acho que depois ajuda na hora de esticar. Eu não sei qual é que é a lógica, né? A hora que eu tirar, porque aí é um esticador. Então um você guia, o outro você estica e aperta. Eu acho que deve ser isso. Um segura aí no lugar. E porque como tem um rasgo aqui na polia, eu vou tirar e vou dar uma olhada. Quando tem a ferramenta, aí não sofre, né? Então já tô soltando aqui o danado. Meu medo depois é que eu não tenho um cano ou algo para poder esticar. Tô na dúvida como é que é para forçar, né? Para mim poder esticar essa correia. Vamos ver se vai dar bom, né? Tô na dúvida aqui. Aí o rolamento é esse aqui, ó. Se liga. Esse rolamento aqui, né? Eu vou tentar... Quer ver? Pera aí. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é um rolamento normal, só que é um rolamento esticador, né, meus queridos? Então ele é preso aqui, ó, nesse buraquinho que ele é preso, né, ali no motor. E esse outro rasgo aqui, ele serve para esticar. Então você vai forçar até chegar no grau que a correia fica esticada, aí aperta com o outro parafuso aqui, certo? Então, aqui, ó, dá para sentir que ele tá fazendo os unidos aqui já, ó. Só que ele não tem jogo nenhum. Então provavelmente deve ter entrado a água do rio, né? A água com terra aqui dentro. Como eu vim de lá aqui e não fez barulho nenhum, tava normal, o Jimmy ficou 10 dias parado. Quando eu bati, na parte dele fez esse barulho. Provavelmente entrou água com terra, tem terra aqui dentro. Como secou, né? Ficou muito tempo parado. Aí que aconteceu isso aí. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou arrancar essa capa aqui, essa capinha marrom aqui. E vou estar lavando ele e engraxando. E vou dar uma olhada nas esferas para ver se não tem nenhuma danificada e tal. Mas eu acredito que é só sujeira mesmo. Eu ia trocar. Custa 8.000 ienes. Custa 8.000 ienes, mas provavelmente a gente não vai precisar estar... A gente vai estar trocando ele. Eu acredito, né? Vamos abrir ele agora para nós ver como é que ficou.
Meus queridos, é o seguinte, recadinho importante para vocês. Esse QR Code que tá aparecendo na tela aí é da Passo a Passo Japão. Isso mesmo, é a patrocinador master do canal do Interrogando e patrocinador aqui do canal do Vandinho também. No vídeo passado eu expliquei um pouquinho, logo mais vai sair um vídeo eu falando mais sobre ela. Mas é o seguinte, como eu mencionei no vídeo passado, né, essa Passo a Passo é uma agência de viagem que traz você para o Japão. Mas você tem que ser descendente de japonês ou casado, né? Conjugue, né? Casado com uma descendente, tá? Se você não tiver descendência, não tem como vir. Então no vídeo passado eu falei e, e a fanpage lá bombou de gente querendo vir pro Japão, mas tem que ter descendência. Então deixa eu explicar pra vocês. Você tem que ser descendente ou casado com descendente. E quando você clicar nesse QR Code, mirou o celular nesse QR Code aí, você já vai direto para a fanpage ali do Interrogando, onde você vai cadastrar sua ficha. E ali, se você digitar o cupom do Interrogando, escreve Interrogando, serve para o canal do Vandinho, como também para o canal do Interrogando, né? Você não vai pagar o visto japonês, adulto. Adulto não paga visto japonês e eu tô conseguindo uma outra promoção para vocês. Então, para quem acompanha o Vandinho faz muito tempo, sempre pedi uma indicação, Vandinho. Aonde eu consigo emprego quando eu for pro Japão? Vandinho, qual agência você recomenda para mim estar viajando? Passo a Passo Japão, eu recomendo porque eu confio neles, troquei bastante ideia, né? Eles esclareceram todas as minhas dúvidas. É uma agência séria, é uma agência que veio para revolucionar o mercado. Mano, você não precisa sair da sua casa, tá? Você pelo computador ou pelo celular, entrando no QR Code ou no link, eu vou deixar o link na descrição aí, você já vai preencher tudo da sua casa, tá? E é a única agência no Brasil que não cobra por serviços antecipados, tá? Então você não vai precisar custear nada de momento, para quê? Para tirar tudo, esclarecer, né? Para você preparar a sua documentação, você não vai precisar pagar nada adiantado, certo? E eu vou fazer um vídeo esclarecendo tudo para vocês. Então, se você é descendente, casado com descendente, quer vir para o Japão, tá procurando uma agência de confiança, Passo a Passo é a patrocinadora do canal do Vandinho e do Interrogando. Logo mais eu vou estar explicando mais para vocês. O videozinho tá ficando comprido, eu já vou parar esse vídeo aqui e já vou editar o da sequência. Então vamos fazer uma meta de like, bateu 1000 likes nesse vídeo aqui, 1000 like, 1000 likeinhos, eu já vou soltar o outro na sequência, que o Vandinho tá voltando, né, com a rotina frenética. Aí vou tentar postar de 3 a 4 vídeos por semana. Vou tentar. E eu conto com a ajuda de vocês para motivar aí no like e no comentário, beleza? Tamo junto, esse foi o videozinho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Fui!